Olá, meus amigos do ar-condicionado móvel, tudo bom? Eu sou o Murilo da Refriar e estou aqui novamente para tirar a dúvida de um dos nossos seguidores. A pergunta dele é o seguinte: Murilo, quando eu ligo o ar-condicionado do meu veículo, sai um barulho estranho lá do motor. O que pode ser? Enfim, se o barulho é quando você liga o ar-condicionado, pode ser duas coisas, hein? Pode ser no compressor e pode ser no eletroventilador. No caso aqui, eu estou imaginando que seja no compressor. Se você desliga, o barulho para. Você liga, o barulho continua. O barulho é interno do compressor. Infelizmente, eu tenho uma notícia ruim para você. O conserto é a troca do compressor. Não tente consertar, porque não vai ficar bom. Você vai jogar dinheiro fora. Compressor não se conserta. Não vende peça separada de compressor. O que o pessoal faz é pega um ou dois ou três compressores estragados e faz um. Então, a dica: não gaste dinheiro consertando o compressor do seu carro. Troque ele. Você vai gastar um pouco mais, mas seu dinheiro vai ser bem gasto. Você não vai gastar duas vezes. Fica aí a dica. Um forte abraço.